Siehst du mir nahe. Diz que é interessante. É, abre um para apanhar ao contrário. O Broken Social Scene está interessante. Não é bem a minha onda agora, mas vá. Poucas guitarras. Mas é boa música. Complexa. Chamar índia, isto é um eufemismo.
não vou fazer nenhuma. Esquece-me. Timóteo, Aldrabão de Bacalhau, Cabaço. Já me esqueci uma. Coisa para o ritmo, se tiver a canção, uma gaja a cantar. Choveu tanto, já apalha a pedida. Isto é maio. Tudo verde. Não sou este 3 dias de sol. É possível. Thank you.